Hein, pai, tu vai... E aí, pai? Que vai dar aqui, nego? Vai, vem, juiz. Não, eu não queria muito, tipo assim, quando a gente gosta da pessoa, né? Você gosta dele, então? Você gosta dele? Eu gosto, chamate. Quantos filhos você tem, pai? 110. É, pai. Vai ter que... E aí, vamos na calma, entendeu? Não vem quebrar meu rosto, não, entendeu? Okay, tá ligado, né, pai? Não, olha esse nosso... Desce o couro, pai. Sem dó mesmo. Ixi, pai, lá. Vai, nego. Bora, Wallace. Cumprimento. Macho. Vai na frente. Oi, ela tá até ligada. Olha o Chamate. Ai. Ai. Provocou. Chamate. Provocou. Olho no olho, hein, pai. Provocou. Gira o quadril. No pé do vidro. No pé do vidro. Vai, no pé do vidro. Vai, vai. Vai, vai, Chamate. Vai, te Chamate. Ih, Chamate. Na boca, na cara, Chamate. Vai, dale, Chamate. Oh. Tomou um, pai. Vai, Chamate. Vai, Chamate. Vai, Chamate. Vai, Chamate. Vai, Chamate. Vai, Chamate. Vai, aí no pé do rio do Chamate. Vai. Vai, cara. Vai, vai, Chamate. Caralho, deu na orelha, hein? Vai, Chamate. Ih, tá peso pesado da porra, doido. Olha o Chamate. Esse tá meu garoto. Gira embaixo, gira os dois, gira embaixo. É, gira embaixo. Ah, já tá cansado dois. Já tá cansado. Só que cansa, pai. Box cansa. Vai, Chamate. Pode segurar, né? Vai, Chamate. Ele tá batendo. Terremoto! Terremoto, pai? Hein, pai, nós vamos ter que contratar um professor de boxe aí, pai. Tá 0-0, eu acho, isso aí. Dois empates. Dois pra cada ali, pai? Dois pra cada, filho. Esquece. Caralho, pai, faltou. Eu tô até agora com o cérebro chacoalhando aqui. Porra, pai, foi feio. Vou pegar o nego, pai. Vai pegar o neguinho, pai. Ei, pai, na hora do nocaute do neguinho em mim, bota aquela parte. Amanhã, quarta-feira, amanhã não pega. Descansa, pai, dorme. Não, o que ele matou? Você caiu no chão quando você tá no chão. Nossa, viado. Você tomou, você fez assim, viado. Foi mesmo? Já é. Ei, foi como? Foi só um então. Só uma, você tomou. Neguinho... Certo, você não vê não, mano. Agora o neguinho foi. Ele caiu. Ele caiu, o neguinho foi pra cima ainda, velho. É que é na hora do sangue, viado. Aí no Clark, tu vai lá igual moço. Não, porque o cara não sabe, viado. E ninguém sabe, quem sabe aqui? Eu tenho uma mãe, viado. Eu não tenho uma mãe desse jeito, não. É, tudo bem. Não, eu tô falando assim de rua. Tchau. Moleque, né? Chegado, viado. Ninguém tem mãe de rua, não, pai. Os caras tá te chamando de brigador de rua agora, pai. Não, viado, tu fala assim, nós já vem de rua, cai logo no chão. Ô, se eu bater no cara, o cara nem dava um murro em mim, caralho. Vou tá bom. E ele deu um murro. Ele deu, viado. Você não viu que ele deu quando ele deu? Eu fiz que o negão levantou. Essa quebra tá pra gente, viu? Aí, agora que você viu, cara. Amanhã, pai. Hoje eu tô. Tá só aqui. Ah, e aí, como é esse que é que é? É, como é esse que é que é tu? No boxe? É, no boxe. É, pai, hoje. Não, no Gil, no Gil. Tem que querer no Gil? Não, não pode fugir, não, pai. Não pode fugir, não, pai. Ah, não dá, né? É, não dá, não. Tem que sair lá, né? É você e Duque, pai, hoje. Bota a luva. Ele falou que é amanhã. Ele falou que é amanhã. Só nós apanhando, pode não. Ai, Duque, tá com medo do pai, Duque? Você é louco, viado. Você é louco com quem, meu olha filho? Olha o meu corpo dele, viado. Não dá, pai. Segura. Não dá, é louco, mas aí você fica desviando, pai. Que viando? Eu matei quando então. Você soltar a direita, bum, já cai. É, tocando. Você sabe que não é isso, pai. Não. É o jeito, você sabe. É igual jogar sinuca, pai. Você tá com medo do tamanho, né, meu filho? Não é desse não, não. Aqui é a marreta, pai. Se vir a marreta... Se tomar um, já era. Aí você viu, eu já boto aqui. Vai, pai. Vai, pai. Faz a marreta. Toguro, família. Toguro, tá pensando 100 e poucos quilos, quer com eu 64 quilos. Não tem como não. E aí, neguinho, tu tá com medo, neguinho? Tu é o cruel, pai. Ajuda a gente a 100 contos se tu ganhar. Que vai estar a marreta, pai. É, mas se ele acertar um... Ele perder, vai gastar 1000. Minha cabeça tá chapando no braço. Vamos primeiro no Gil, pai. Não sei, briga de rua, pai.
Não sei jiu-jitsu. Ah, brigadinho, não é jiu-jitsu. Aí, pai, não é porrada não. Aí. Mas ela falou que luta, a Juí que pegava você de boa. E aí, vai você com ela primeiro. É com você, não é comigo não. Eu não, pai. Ela pegou você. Eu falei. Então, mas não é Ju, é 5 minutos sem perder a amizade. Você e ela. Calma, porra. Ela é forte. Essa aqui é comigo. Eu tô tonta. Ela é forte. Vamos ver o que vai dar isso aí, Fala. Só vamos ver. E Clark? Chegando apavoro no nego, pai. Falou, fiquei sabendo aí que você é o cara do boxe. Vamos ver. Mas tem que chegar apavorando, pai. Pô, vamos lá. Vamos lá. Apavorando, pai. Apavorando, tio. Como se você. Fala aí, pai. Tô aqui, tá desafiando. Bora, pai. Pai, tu briga assim, porra? E é o seguinte, pai, vencedor vai levar, ó. Segura aí. Mentira. Segura aí, pai. Mentira. Eu também quero brigar com alguém pra ganhar assim. Ah, pai. Agora, pai. Agora não. Agora. Não, filho. É agora? Eu tô morrendo, eu vou lutar. Morrendo do quê? Tá regando, Ronaldão, barababá. Hoje é o quê? Não sei o quê. Ronaldo, amigo, quando é convocado pra seleção, pai, não tem essa, pai. Se ele tiver machucado, ele não vai jogar. Vai jogar, pai. Já não jogou, vai, machucado. Não vai. O que você tem? Ai, tô ruim, cara. Do quê? Tá. Só por isso. Dor no coração. Dor no coração é dor. É o quê que ele tem? Tá louco. Vai, bora. Dor no coração? E aí, neguinho? Vai com o carro. Vai regar. Isso aí. Puta, falou dor no coração, vocês tocaram no coração dele, hein? Ah, realmente foi pro coração. E aí, irmão, tá bem? Deixa eu só ter o óculos aí pra continuar aqui. Será que o meu nego tá apaixonado por alguém, hein? Ele tá muito quietinho, tá, acho que ele tá sonhando, cara. Ei, Rafa. Ei, ô letrado, agora chega aí, pai. Tem que descobrir quem é, né? Eu tô achando que o Embu deu um beijo na Manu e o nego ficou puto, pai. Será, mano? Será? Agora que eu sei, quem ficou puto de verdade foi o Embu, porque quando botaram a Manu no jogo, a conversa mudou. Já mudou, né? A China finalmente ia desencalhar e vai colocar a vida do menino em perigo. Já brigou alguma vez na vida no colégio? Já. Já? Mas teu apanhou? Não, bati. Ah, da hora, cara. Porque o Duque não sabe brigar não, entendeu? Ele não bate não, pai. Ele nunca nem brigou. Quantos quilos você tem, pai? Tô com 75. E tu? 63. Ah, agora eu acho que tá com 50, né? Desse jeito. Ó, não se preocupa, mano. Sei que tu vai arrebentar, irmão. Porque o Duque, eu acho que ele nunca brigou. É pra casa dele. Pai, tu tem que ter raiva. Por que que faz tu ter raiva? Hã? Pensando que tu faz ter raiva, Peter Park. Clark quem? Não, viu? O que que faz tu ter raiva, pô? Hã? Não sei. Porque eu não tenho tanta raiva assim. Porque os caras vai... Cadê? Round 1. Você viu o que que tá valendo aí, Bo? A caixinha. Mentira! Chupa uma caixinha, cruel. Qualquer dica aí pra não cortar a boca aí. O quê? Se tivesse morto, é o segundo round com o outro. É quanto tempo, Tugu? Ah, dois rounds aí, né? Isso vai levar um couro. Não, pai. Assim, pelo jeitão, né? Mas mano? Também se ele der um, que ele tem força. É. Se ele der um na tábua do queijo do. Ei, vai, do que hoje, vai que hoje supera. Pai, protege o rosto, pai. Protege o rosto. É. Assim o que, menino? Tu nunca brigou, não? Diz que brigou? Camarote. Tá sofrendo, nego? Tá sofrendo? Que nada, essa gripe, mano. Olha. Eu vi. Tá sofrendo, mano? Ele tá sofrendo aí? Sofrendo por quê? Não sei. Ei, pai, bate as luvas aí. Bora lá. Vai lá, ó, não juiz. Pode agarrar, entendeu? Não pode bater no. Só chute também não. Vai, claro. Se virar de costas, perdeu. Só soco, né? Só soco. E se defende, pai, porque senão tu vai apanhar, vai. Ixi, mas, já começou ruim. Clark, se acorda, Clark. Tá em qual mundo, meu filho? Meu pai, deixa ele para. Primeiro round foi, pai. Pai, tu tem que ter maldade, pai. Tu para de ligar lá agora e dar a caixinha pra ele? Tira só teu cabelo aí da cara. Porra, pai, tu tem que segurar, pai. Ele é forte? Não, ele tem mobilidade. Não briga não, tô louco, viado. É? Não sabe não, viado. Não vou bater meu filho, não. Eu também não sei não, porra. Ninguém sabe aqui. Ele tá chorando, bichinho. Ele tá chorando, pai. É mais um, né, pai? O cara não sabe o que é, não, cara. Quem ganhava? Não, deixa ele também de cadeira, né? A lagoa na tábua do que respeito. Não, não. Não, pai, que porra é essa? Não. Nutella. Desce o couro, nego duro.
Deixa ele aí, pai. Ele. Vai não. Dessa vez eu vou torcer por você, vou gritar e clamar. Bora! Apaga a pena do caboclo mole, é tu, mano. Ô caboclo da porra! Tu não dava uma, mano. Ficava parecendo um bigolô. Aí, ó, o Alisson vai cuidar de tu agora. É, pai. Vai, botar um gelinho, bora. Tu falou que tinha brigado no colégio. Brigou, mas foi irmã dele, não foi? Ele, ele pegou o chão, não, pô. Oxi. Conversa essa, mãe, aí, ó. Por isso que eu tava dizendo pro nego do sentar a pé nesses cabos aí que chega novo, tá pegando as minas, mano. E aí? Nós temos que ficar de olho ligado. É, é nego Duque. Pô, nego Duque, era pra tu ter tirado o couro dele, depois... Não, viado, tá louco, cara, é box, porra. Cara não sabe não. E quem sabe aqui, porra? Tá, mas eu já tô ensinando, né, mano? Eu não tenho, mano. Eu duvido que comigo tu não pensou desse jeito, né? É, porque nós é nordestino. Comigo tu não pensou teu pensamento, viado. É, foi isso mesmo. É. Ele não sabia, tu enfiou a pera, cara. Porque nós é nordestino, cara. E o que tem a ver, porra, de nordestino? Nós nordestino é ruim, cara. É ruim que os outros estados, nós temos que ser uma pera mesmo. É, letrado, bem pensado com você. É, mano, o raciocínio dele foi pouco comigo, agora com os outros. Não é aquele ditado de casa, é bom de casa, agora por fora. Eu até tinha esperança dessa caixinha aí, sabe? Não, tu vai... Mano, tô desse jeito, sem esperança, quando eu vou lá pra lascar, que é. Toma palavra, não. Queixo dele, ninguém dá pra lascar. Eu vou no box com tu, pai. Agora todo mundo quer ir comigo, né? Qualquer lugar, meu amigo. Vamos ver, porra, pai. Não sei brigar também aí. Não é, não, cara. E aí? E ali, aí já foi, ainda vai competir. Mas vai tu, tem outro presente ali, vai lá. Nada de dado no olho, mordido nem chute. Agora murro sem pena mesmo, meu amigo. Vai, começou! Ali. Calma, todo mundo, calma. É Mortal Kombat, pai? Qual que é? Calma, que eu já... Que da outra vez eu fui aboroçado, ele me bateu pra cá. Dessa vez ele... Ei, vê se dá um nocaute pra mim cair logo, que não tem que apanhar daquele jeito. Nem lutando, você para de... Bora, velho! Vai, nego Duque! Tô jogando aqui, ó, Mortal Kombat. Tá, meu filho? Vai, não, eu tô aqui. VL? Calma, VL. Olha lá, os dois, sem se machucar. Ixi! O bichinho tá ligeiro, mano. Parece aqueles galos agora. Oxi, bora, mano. É obrigado a entrar aí. Mexe mesmo. Já eu tô confiando os dois aí. Parou, tu tá no planeta Terra, meu filho. Pode botar no chão aí. Tá no chão. Aqui do Deixa ele no chão. Que amigo tá dizendo? É amigo. Tu é, nego duro. Mano. Com o Clark? O bicho por de casa é bom, meu amigo. Com o Clark? Sim. Nada. Ah, você chegar. Ele aqui, vou te pegar, João. Na moral, tio. Olha aí, tio. Tá do mesmo jeito. Ih, mano, agora ele deu uma na tábua do queixo que caiu assim mole, velho. Peguei, eu vou te pegar, nego. Ei, mano, só basta um no queixo. Eu vou te pegar, pai, no box. Por quê? Eu só vou com a direita, pai. Passa aí, patrão. Eu posso apanhar, pai, mas se der uma, pai, tu desmonta, pai. Eu arriscar. Não, mas tem que ir você ir letrado logo. Eu tô com medo dessa porra louca, pai. A última vez da brincadeira o meu braço ficou. E aí, pai? Pra você aí. Sofreu a leão, cara. Pai, não teve dó do VL não, pai. Não, ele foi sem pena mesmo. Agora não vai no branjinho ali. Não vai não, cara. Porque ele veio de frente. Vai pensar aí, eu não vou nunca. Você vai qualquer cachaça pra eu, 10. É uns pesos pesados, pai. Bota aí. De novo? Não, não. É o chamate. Tem que fazer isso, meu gordo. Tá ali, viu, porra? O prêmio aí, ó. 4. Zapuf. Na tábua do queixo do Alisson, sem dó. Olha o prêmio aí, ó. Bora.
Próximo vídeo, peso pesado. Tira o óculos, né, pai?